Uma casa portuguesa fica bem, o marido a pôr a mesa. Ninguém bate à nossa porta, ainda bem, porque a gente já está tesa. Fica bem esta ciência, fica bem, ter paciência e ter cuidado. A alegria da virose é beber mais uma dose e depois cair para o lado. Quatro batatas com prato, um cheirinho a bacalhau. Um vinho do mais barato, pão centeio e ao pau. Quando isto acaba não vejo, e o dinheiro está por um fio. Não se pode dar um beijo, nem pagar ao senhorio. Lá, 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 lá. É uma casa portuguesa, com certeza. É com certeza uma casa portuguesa. O conforto é muito pouco em quarentena, cada um em sua cama. O sofá e a TV são o cinema, e nem se despe o pijama. O sabonete e o gel são o sabão, a cozinha, a oficina. Só saímos da aflição quando chegar o verão, vou criar em a vacina. Quatro batatas no prato, um cheirinho a bacalhau. Um vinho do mais barato, pão centeio e é um pau. Quando isto acaba não vejo, e o dinheiro está por um fio. Não se pode dar um beijo, nem pagar ao senhorio. É uma casa portuguesa, com certeza. É com certeza uma casa portuguesa. É uma casa portuguesa, com certeza. É com certeza.